Num reino ensolarado vivia Dudu, um menino cheio de ideias brilhantes. Em um dia de muito calor, ele olhou para o seu slime azul reluzente e depois para a piscina cintilante. E se, pensou ele, num piscar de olhos, Pelufte, o slime mergulhou na água. Que divertido! Mas logo a gosma se espalhou por tudo. Quando sua irmã chegou para nadar, escorregou e deu um grito. A mãe apareceu e viu a bagunça azul. Dudu aprendeu que grandes ideias precisam de um lugar certo. E o lugar do slime é bem longe da piscina.